aí, cara. Boas vibrações para todos vocês, cara. Eu queria dedicar um abraço especial, cara, ao Corpo de Bombeiros. É, encontrei, cara, alguns bombeiros ali atrás, cara, os bombeiros salvaram a minha vida. Então, eu queria agradecer a todos os bombeiros que estão trabalhando aqui hoje, cara. Boas vibrações, cara. Eu acho que tem muitas corporações tão respeitadas no Brasil quanto eles, cara. Obrigado a eles e obrigado a vocês, cara, população de São Paulo. Obrigado à cidade de São Paulo. Obrigado a vocês, velho. Vocês são foda, vocês são demais! Uma última coisa. A gente quer fazer uma foto de vocês, cara. Então é o seguinte, olha só. Eu vou contar até três, velho. Um, dois, três. Todo mundo levanta a mão e grita: do caralho! Ok, vamos lá? Pronto, São Paulo? Um, dois, três! Mais uma! Um, dois, três! Caramba! Nas estações, mas nada mudou.